Em nome do Pai que me criou, em nome do Filho que me resgatou, em nome do Espírito Santo que me santificou, divina vontade, reina na minha vontade, a minha mãe, eu te amo e tu me amas, dá-me glória e dá vontade divina para minha alma. Me abençoa, Mãe, para que todas as minhas ações sejam feitas diante de vossos olhos maternais. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Propósitos gerais para suportar a tribulação. Continuando, então, Santa Faustina. Então, nós precisamos estar preparados, né? Mas antes de ler esses propósitos para suportar a tribulação, vamos ler também primeiro o 838, o verso do diário da Santa Faustina, onde ela tem a visão dos filhos da divina vontade. Então vamos lá. Admiro-me diante de tantas humilhações e sofrimentos que sofre esse sacerdote por essa causa. Deve ser por causa da misericórdia, a causa da misericórdia. Vejo em momentos especiais e amparo-o com a minha indigna oração. Somente Deus pode dar tanta coragem, porque de outra forma a alma não suportaria. Mas vejo com alegrias que todas essas adversidades estão contribuindo para a maior glória de Deus. O Senhor não tem muitas almas assim. Ó eternidade infinita, tu iluminarás os esforços das almas heróicas. Por esses esforços a terra paga com a ingratidão e o ódio. Essas almas não têm amigos, são solitárias. E nessa solidão elas se fortalecem, tiram força apenas de Deus e com humildade, mas também com coragem, enfrentam todas as tempestades que se abatem sobre elas. Essas almas são como autocarvalhos, são inabaláveis. Aqui existe apenas um único segredo. Recebem essa força de Deus e tudo de que necessitam, para si e para os outros. Carregam o seu peso, mas sabem fazê-lo e são capazes de tomar sobre si os pesos dos outros. São colunas luminosas nos caminhos de Deus, vivendo elas próprias na luz e iluminando os outros. Elas mesmas vivem nas alturas e sabem indicá-las aos outros, menores, ajudando-os a atingi-las, a atingir as luzes. Essas alturas. Então, aqui, essa é a alma, o filho da divina vontade. E é difícil, a gente caminha sozinho, a gente caminha solitário. O maior exemplo foi ontem. Ontem eu recebi uma luz de Deus. E quando eu recebo uma luz, eu sou filha da divina vontade. Eu pago muito preço para conseguir as luzes que eu recebo. É uma continuidade constante. O filho da divina vontade é a única alma que tem intimidade plena com Deus, porque Deus só se fala, só se abre para uma alma plenamente, que é o filho da divina vontade. Só se abre, tá? Deus, Jesus. E os filhos da divina vontade vão conquistar do céu muitas graças. Graças infinitas que ninguém nunca soube, nunca se ouviu falar na história do planeta. Então nada é comparado à vida na divina vontade. Nada pode ser comparado, nada. As graças que um filho da divina vontade recebe, as luzes que um filho da vontade recebe, é só para os filhos da divina vontade. Nenhuma outra alma tem acesso, nenhuma outra alma. E todas as outras profecias que foram recebidas em todos esses tempos, que são contaminadas pela vontade humana, podem estar contaminadas a sua visão. Mesmo quando a pessoa tem uma aparição de Nossa Senhora, a criança pequenininha, recebe uma mensagem de Nossa Senhora, é a mesma coisa de um filho da divina vontade recebendo uma luz. Mas esse filho da divina vontade, ele pagando preço, ele vivendo sem a sua vontade humana, ele entende a luz perfeitamente. Ele entende essa luz que Deus dá perfeitamente, porque ele é o filho da divina vontade. É aquela pessoa que não tem vontade humana, é só Deus. É só Deus que ela produz, é só Deus, é só divino. Mas uma pessoa
Qualquer profeta que tenha vontade humana ainda, que não fez o processo de consagração da sua vontade humana. Claramente a gente acompanhou a história dessa pessoa, mesmo sendo um vidente de Garabandal, mesmo sendo um vidente padre que a gente conhece, atual hoje em dia, que está falando tanto de profecias. Eles podem ver, ouvir a mensagem de Deus do mesmo jeito que eu ouço, são locuções interiores ou são visões, né, com a locução, e Nossa Senhora só traz paz. Qualquer mensagem que traz de profecia tem que ser de paz, tem que ser de felicidade, tem que ser de esperança. Deus, ele não traz mensagens, ele não permite nenhuma mensagem de Nossa Senhora para trazer medo, para trazer apreensão, para ficar com dúvidas. Só traz para esperança, para felicidade. E ontem eu recebi uma luz muito grande, dizendo que o livro do céu, os escritos de Luísa Picarreta, são o aviso dos eleitos, são a preparação, é o aviso já acontecendo para os eleitos, para aqueles que devem estar preparados, conforme Mateus 24, que Jesus fala, estejam preparados. Conforme a história das virgens, que precisam estar preparadas, porque vem o noivo, e quando o noivo chegar no dia final, no dia da justiça, ele não vai lembrar de nada. Então, muita gente fala, né, ele não vai lembrar de nada, ele não vai lembrar de você se você não estiver preparado. Vai haver uma grande separação. Né? Os anjos já estão marcando os escolhidos de Deus. Os anjos já estão separando, mas Nossa Senhora já está marcando os seus filhos. Ela mesma disse no livro dela, eu irei andar por todo o universo, por todas as nações, em todas as aldeias, em todas as casas, para marcar os meus filhos. Está escrito no livro do céu, está escrito no livro da Virgem Maria no Reino da Divina Vontade, que é o aviso, que é a preparação, é o aviso dos eleitos. Os eleitos precisam estar preparados antes do grande aviso final, do sinal, que é o sinal que vai acontecer do Filho do Homem. Que vai acontecer um sinal no céu e vai acontecer um milagre, um grande milagre de iluminar as consciências. Esse momento é um momento de misericórdia infinita, de amor infinito do Pai para com a humanidade. O restante dos pecadores que precisam ainda desse toque de conversão antes dos flagelos. Mas os filhos da divina vontade, as pessoas da igreja, os eleitos já escolhidos, já precisam estar marcados. Já precisam estar preparados. E quem vai preparar? Quem é o aviso que já está sendo dado para a consciência de toda a igreja, de todos os filhos da igreja? É o aviso. Esse aviso é real. É o livro do céu. Lendo o livro do céu, lendo o livro de Nossa Senhora no Reino da Divina Vontade, a Virgem Maria no Reino da Divina Vontade, claramente o Filho de Deus é preparado a renunciar à sua vontade humana e estar totalmente purificado. E aí, a Santa Faustina acabou de falar, essas almas são heróicas, iluminadas. A Terra vai vir contra essas almas. A grande tribulação é antes do aviso, que vai vir contra essas almas que vão divulgar esse aviso para todo mundo. Nós precisamos divulgar esse aviso do Livro do Céu a todos, a toda a humanidade, o máximo de pessoas possível para marcar os filhos de Deus, para deixar todos prontos e preparados com as lâmpadas prontas para entrar no momento que Jesus vir. A palavra de Deus é clara. Estejam preparados. Estejam preparados. A palavra de Deus é clara. Não fique esperando para quando acontecer esse aviso, e se acontecer, você não sabe o que vai acontecer até lá. Ele vem como um ladrão de noite, pode te levar a qualquer momento, tipo na purificação, no arrebatamento que está acontecendo aos poucos. Não são eventos, o aviso de uma vez por todas, assim,
É um evento que vai vir instantaneamente? Será? Será que vai? Porque para Deus as coisas são tão diferentes. O tempo de Deus, um dia para Deus, equivale a 1.000 anos. Aí eles falam que em 15 minutos vai acontecer o aviso. Será que esses 15 minutos são 15 minutos mesmo? Será que não são 15 dias? Será que são 15 anos? Será que não são 15? A menina fala do Conchita, fala que é 5 minutos. Será que esses 5 minutos não são 5 anos antes? Para você ler o livro do céu inteirinho. E se você ler o livro do céu, você vai conhecer o que Deus pensa. Todo o julgamento da humanidade está no livro do céu. Toda a instrução que a humanidade precisa para poder compreender o que fez de errado está no livro do céu. Tudo está no livro do céu. São 36 volumes que Jesus deu a Luísa Picarreta. Você acha que deu de graça? Você acha que foi para nada, para se jogar ao vento? Você acha que para esse fim o livro do céu não é o aviso? Não seria o aviso para os eleitos? Então Jesus ontem ele me avisou e eu sou solitária. Não tenho amigos. Ele mandou para mim. Se Santa Faustina ficasse ouvindo o que as outras pessoas pensam, ela não teria feito sua missão. Se Luísa tivesse ouvindo o que os outros pensam, ela também não faria a sua missão. Jesus mandava as duas confiarem só nele. Jesus, eu confio em vós. Ouvirem só ele e não ouvirem mais ninguém, se desapegar de toda a criatura, de todas as pessoas. Eu faço a mesma coisa. Eu me desapego totalmente da visão das pessoas. Eu me desapego da visão dos videntes. De tudo quanto é gente que está falando, explicando, falando. Eu, nesse momento, eu só Jesus, só o Espírito Santo. Só o Pai, Filho e Espírito Santo que estão morando dentro de mim. Eu sou diferente. Eu sou um filho da divina vontade. Eu sou a pessoa que recebe Deus dentro de mim plenamente, morando. Sou a hóstia viva do Santíssimo. Estou sendo configurada a ser essa morada do Altíssimo. E ninguém pode poder falar que essa pessoa não está mais perto da graça. Ninguém pode dizer isso para mim, porque é o próprio Jesus no livro do céu que deixa claro. Que é uma luz contínua. Que a pessoa que ouve ele, entende ele. Sabe o que ele está fazendo nesta terra. Então, quando eu digo alguma coisa, eu creio de todo meu coração que é Jesus quem está dizendo em mim, não foi eu. Porque eu não perco meu tempo tendo dúvidas. Essa fonte de felicidade é imutável em sua essência, mas sempre nova. Então, ele sempre se renova. Ele sempre está trazendo novidades, sempre está trazendo nova luz, sempre está instruindo melhor, sempre está jorrando para a felicidade de toda a criatura. E como seria bom se realmente esse aviso que tanto Nossa Senhora avisou que ia acontecer fosse dessa forma, através do livro do céu. E vai ser. Se você quiser, vai ser. Se você aceitar essa verdade que eu acabei de receber de Jesus, vai ser para você um momento de julgamento. O momento em que você vai lidar com seus pecados, porque para poder renunciar à sua vontade humana, paixão, é difícil. É uma luta muito grande. E não é melhor você estar preparado? Não é melhor você já ir garantido para o céu? Porque o filho da divina vontade não vai ser julgado. Jesus falou para Santa Faustina, quando ela deu a vontade para ele, ele falou assim, fica tranquilo que você não vai ser julgado. Então, a pessoa que estiver nesse momento da iluminação da consciência, nesse evento, nesse milagre, nesse sinal de Deus, no momento que estiver vivendo na divina vontade, ela não vai ser julgada. Vai ser toda a humanidade, mas ela não. E você não quer ser esse eleito? Você não quer ser esse escolhido? É Jesus quem disse, não fui eu, gente. Eu não é eu que estou dizendo nada, tudo é Jesus que disse. Está tudo no livro do céu. Se você não acredita, começa a ler devagarinho. Pega a tradução lá do italiano, ajuda para você poder, né, pega o original italiano e ajuda, vai traduzindo no Google, junto com a tradução que eu fiz, para poder tirar as dúvidas das palavras que estão erradas, porque tem algumas palavras que ontem eu vi que estão erradas. Mas é tudo da tradução, não é culpa minha. Não foi eu que contaminei. O livro do céu que eu traduzi, eu coloquei ele e totalmente intacto.
Se eu coloquei alguma observação no volume 1, foi para ajudar você, e eu coloquei em parênteses e em palavra itálica, em letra itálica. Tá muito claro o que é meu. O resto é tudo Luísa Picarreta, não fui eu. Eu não tenho essa intenção. De forma alguma, não vou ganhar nada com isso. Se eu alterar alguma coisa no nível do céu. Estou fazendo a revisão ortográfica para ajudar as pessoas. Não para prejudicar ninguém, nem para arrumar confusão. Acredite. O filho da divina vontade alcança o conhecimento porque mora com Deus. Está na casa do Pai. Os outros, todos, a gente tem que ficar com dúvida. Mesmo se a pessoa é um vidente conhecido que viu Nossa Senhora, que está no filme. Mesmo assim. A gente só pode acreditar no que a igreja fala assim, ó, ela é santa. Na hora que Jesus, ele falar, essa pessoa é santa, essa pessoa recebeu as mensagens da Senhora, todas estão certinhas, já todas se cumpriram as profecias que ela disse, está tudo certinho. Aí você pode confiar, acreditar. Mas até lá, você sendo um filho da divina vontade, você ultrapassa qualquer vidente, qualquer outro profeta, qualquer outro santo de todos os tempos, é Jesus quem fala, não sou eu. Então fica certo isso, tá bom? Vamos lá. Propósitos gerais para suportar a tribulação. Estrita observância do silêncio. Silêncio interior. Esse silêncio interior é essa obediência que você precisa ter. É essa atenção que você precisa ter a Jesus. A tudo que Ele fala dentro de você. Porque Ele se comunica com você constantemente. Traz luzes de entendimento para esse tempo agora. Então, se você não tiver com o coração aberto, com a mente totalmente fechada para o mundo inteiro, por tudo que vem da humanidade, e aberto somente para Jesus, Ele vai te dar as luzes que vai elucidar tudo na sua vida. Que vai elucidar para você ajudar a carregar o seu peso e a carregar o peso de outras pessoas também. Eu carrego o peso de outras pessoas porque eu trago muitas luzes para vocês. Eu dou de mão beijada todo o livro do céu para vocês. Eu sou essa alma da divina vontade, que tenho capacidade de aguentar o meu peso e aguentar o peso de outras pessoas também. Eu sou essa prova viva do dom de viver na divina vontade. E aí você precisa entender, ouvir só Jesus, mais ninguém. É o livro do céu, volume 1. Se retire das outras pessoas, se retire do contato desses tantos materiais que você está ouvindo e que estão contaminando sua mente e fazendo você acreditar plenamente que aquela profecia é aquilo e ponto final. Sem examinar as escrituras, você deixa de examinar as escrituras, você deixa de examinar a sua própria direção espiritual, você deixa de examinar o livro do céu, que é o aviso. O livro do céu é o aviso para você, que é um chamado por Deus para ser eleito. É a preparação para a sua alma estar pronta para que quando acontecer qualquer julgamento, você não vai passar por esse julgamento, você vai ser liberto. Jesus falou que os filhos da divina vontade não vão ser sofrer nada. Não vão passar por nada. Das grandes castigos, dos grandes momentos, nada vai passar por nada, vão ser julgados. Vão ser os preparadores da humanidade para os últimos momentos. Vão ser quem vai segurar a igreja no colo, vai ser as colunas da igreja. Vocês não leem o livro do céu, não sabem nada e ficam achando que tudo que os outros falam é mais importante. Não, é o que você sabe que é mais importante. É o que você sabe quando você começar a ler o livro do céu e estiver vivendo plenamente na divina vontade. E acreditar só em Jesus que está dentro de você e ninguém mais. E assim você vai compreender o que eu estou ensinando aqui. Não é brincadeira. 2. Em cada pessoa ver a imagem de Deus, de onde deve decorrer todo o amor ao próximo. Então isso para poder você ajudar as outras pessoas. Nesse momento do aviso, a gente tem que ajudar as outras pessoas que vão ficar confusas. Quantas pessoas chegou em mim? Aline, qual é a vontade divina? Eu não sei qual é a vontade de Deus. Como que eu vou discernir o que é a vontade de Deus? Tem muita gente que está vindo para mim preocupado, porque não sabe. Mas você lendo o livro do céu, estudando um silêncio, você vai entender o que é a vontade de Deus. Está muito claro, se você ler o livro da Coroa da Santidade, todos os livros que a gente está colocando aqui,
você vai entender tudo sobre o livro do céu. Comece pelo coroa de santidade. Em todos os momentos da vida, cumprir fielmente a vontade de Deus e viver nela. Então, em todos os momentos da vida, fique atento que a vontade de Deus não faça a vontade da humanidade. Se alguém está dizendo alguma coisa, fique atento, porque Jesus avisou que muitos virão para confundir até mesmo os eleitos. Que virão muitas pessoas, muitos profetas. Eu não gosto de falar que são falsos, porque a gente não pode julgar quem é falso e quem não é. Mas que iria acontecer, que ia ter muitos profetas que iriam confundir a mente das pessoas, até mesmo dos eleitos. Então, fiquem cuidando, tomem cuidado. Sejam vigilantes nesse momento. Façam somente a vontade de Deus e vivam nela. Prestar contas, 4. Detalhadamente de tudo ao seu diretor espiritual. Se você não tem um diretor espiritual, eu sou aqui, né? Uma diretora espiritual que pode ajudar vocês. Porque eu estou um passo à frente. Se você não tem outro, eu me coloco à disposição. Porque eu sou instruída por Jesus. Ele é o meu diretor espiritual. E se ele quisesse me dar um diretor homem, padre, ele teria me dado. Mas você decide não empreender nada de mais importante sem se entender com esse diretor espiritual. Procurarei desvendar claramente diante dele as mais ocultas profundezas da minha alma. Né? Você falar tudo, né? Lembrando-me de que estou tratando com o próprio Deus. Então, nesse momento eu não sou Aline, é Deus. Nesse momento eu sou Jesus, eu não sou Aline. Quando eu estou instruindo alguém, e eu estou instruindo pessoas. E essas pessoas sabem o quanto que elas estão caminhando bem na divina vontade, graças às instruções que estão recebendo de mim. Entre aspas, de Jesus, não de mim. Através de mim. Porque Jesus me chamou para ser essa pessoa que vai instruir muitas almas. Eu não tenho medo de dizer isso. Tem muita gente que é racionalista, tem muita gente que não abre o coração, tem muita gente que não confia em Jesus. Confia em qualquer outra pessoa, menos em Jesus. Tem muita coisa acontecendo. E a pessoa precisa de ajuda. Então, procura desvendar a sua alma diante dessa pessoa, desse diretor espiritual, embora esteja sendo representado por um ser humano. Oração diária, pedindo luzes para esse diretor espiritual. Então, orando para essa pessoa. Então, se você me quiser como sua ajudante, como sua instrutora, até você ter o seu diretor espiritual, padre, porque isso é uma graça muito grande, nem eu ganhei ainda. Então, se você precisar de ajuda, eu estou aqui à sua disposição. 5. No exame de consciência da noite, fazer minha pergunta. E se ele me chamasse hoje? Então, gente, a gente não pode esperar o aviso quando acontecer lá no final. Nossa, eu tenho que... Né? E quando acontecer? Não, ele quer que você esteja preparado hoje. Tem que fazer exame de consciência todos os dias, à noite, todos os dias. E fazer pergunta, será que eu estou pronto para ir para o céu hoje? Porque o filho da divina vontade não vai ser julgado. Ele tem que estar vivendo plenamente na vontade de Deus. E tem que estar pronto e consciente de que ele não vive mais a sua própria vontade. Todos os dias, ele vai entender que a sua, né, que todas as suas misérias, elas são eclipsadas pela vontade de Deus. Ou os seus males, os seus pecados, as suas misérias serão totalmente destruídos pela vontade divina. Então, você tem certeza disso quando você está caminhando plenamente, quando você está na obediência. Se você está na obediência com Deus, se você está claramente seguindo as luzes, firmemente, sem dar um passo longe da vontade de Deus, você está pronto para ir para o céu hoje mesmo, sem passar por purgatório. Você não passa por purgatório. Tá? O aviso principal que vai acontecer no final, o sinal, o grande milagre, que eu chamo de sinal porque está na palavra de Deus em Mateus 24, é um sinal no céu que vai acontecer, né? E nesse momento vai ter um momento especial, que é o dia da justiça, um grande, terrível dia da justiça de Deus. Onde daí vai acontecer que muita gente vai, né, morrer nesse dia, porque não vai aguentar, né, a fúria e a ira de Deus nesse dia.
que é um julgamento oficial que Deus vai fazer, um julgamento que ele vai fazer, bater o martelo sobre a humanidade. Mas ele não quer que você espere para chegar esse dia. Ele deixa bem claro. Ele fala para as noivas, das virgens, para que elas estejam preparadas. Só vai entrar, quando ele chegar, o noivo vai chegar. E aí só vai entrar já direto para o reino essas pessoas que estão preparadas. Elas não vão passar pelo julgamento, por esse momento do aviso. Não vão. Então, se você quiser ser uma dessas pessoas marcadas por Deus e vão estar preparados, você não vai passar por esse aviso. Você não vai ter que passar pela grande ira do Senhor. Você só vai passar pela misericórdia. Tá claro na palavra de Deus. Se vocês não acreditam, o que eu posso fazer? Mas tá claro. 6. Não procurar a Deus longe, mas conviver com Ele a sós no seu próprio interior. Tá vendo? Não conviver com Deus que está sendo trazido por outras pessoas, por profecias que estão longe. Mas conviver com Deus dentro de você, através do dom de viver na divina vontade. No seu próprio interior, você com Deus sozinho. A sós. Conviver com Ele a sós no seu próprio interior. 7. Nos sofrimentos e tormentos, refugiar-se no sacrário e calar-se. Então, no momento de dúvida, no momento que você ouve uma luz de sua irmã, como eu falei ontem, eu falei para vocês, um monte de gente começou a refutar. Claro que eu falei para pesquisar, tá certo? Eu falei, ó, pesquisem mais sobre esse aviso, tal, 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 pra gente saber o que é esse aviso, como que vai ser esse aviso. Aí depois eu instruí direitinho na base da palavra de Deus, mas as pessoas continuaram duvidando da luz que eu mandei. Duvidando da ação da graça, da luz que eu recebi a sós com o meu Deus. Não pode, gente. Nesse momento você está com dúvida, vai se refugiar no coração de Jesus e pede para Ele dar essa luz para você também, para Ele iluminar você nesse momento, para te dar a vigilância, a instrução que você precisa para poder compreender a luz da outra irmã que está um pouco à frente de você. Quanto mais você lê o livro do céu, mais entendimento desse dom de viver na divina vontade você tem. É Jesus quem fala isso também, não sou eu. O dom da divina vontade é à medida que vai se lendo o livro do céu. Eu deixo de ler o livro do céu para frente para poder acompanhar vocês. Acreditem. Eu não leio nada. Tudo que eu leio está aqui com vocês. Eu não leio nada à frente de vocês. Eu não passo à frente. Eu ando na velocidade que o Senhor deixa eu andar. Na divina vontade. Eu poderia muito bem, por minha própria conta, terminar os 36 volumes sozinha e abandonar vocês. Mas eu não tenho coragem, porque Deus me deu uma missão acima de tudo. É de formar outras pessoas. Essa missão não está sendo fácil. Essa está sendo a minha paixão nesse momento. Muito difícil lidar com as pessoas. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Assustador. Assustador. Jesus está me passando, fazendo passar por uma situação que vocês não têm noção. Mas estou firme aqui. Estou aqui dando a mãozinha para vocês. Agradeçam. Sejam fiéis. Agradeçam por essa pessoa que está aqui dando a mãozinha para vocês. Que é filho da divina vontade e está parando para poder dar atenção para vocês. Até mesmo deixando de ver eu mesma, a minha própria, o meu próprio. Porque o meu crescimento depende da minha correspondência, a missão. Para você conseguir ler o livro do céu e entender o livro do céu, você tem que estar correspondendo à divina vontade. Se você não estiver correspondendo, ele não abre sua visão para você entender. Tá bom? Não se entende o livro do céu se você não estiver vivendo na divina vontade. Se não estiver vivendo na velocidade da divina vontade, que ela, do jeito que ela quer que você faça. Se você não estiver vivendo o que está acontecendo hoje com você. O que está acontecendo comigo hoje, o que vem na minha mente hoje, as dificuldades que eu tenho hoje, são a divina vontade na minha vida. E essa divina vontade na minha vida, eu preciso vivê-la, aceitá-la, corresponder a ela, para poder ela me abrir campo, para poder planejar e continuar o progresso. É ela quem faz junto comigo, não sou eu quem faço sozinha, eu não ando sozinha mais. Eu não sou mais uma pessoa sozinha, por mim própria. Eu sou uma pessoa agora com a divina vontade reinando em mim. Então eu poderia pegar o livro volume 27 e terminar hoje mesmo. Mas não,
Eu paro para dar atenção para as pessoas que estão caminhando. Eu paro para dar a mãozinha para vocês. Esqueço de mim para poder amar vocês, para poder instruir vocês que estão chegando agora. Tô parando tudo para revisar os livros desde o primeiro, para colocar os áudios lá, o aplicativo, o site, tudo para vocês. Por quê? Porque não é eu, é a divina vontade que está fazendo isso. É Jesus fazendo isso, é o Pai, o Filho e o Espírito Santo morando dentro de mim, Nossa Senhora fazendo isso por vocês. Vocês ainda duvidam das luzes que eu recebo. Estão me dando trabalho. Ai, meu Deus, só por Deus. Ontem eu já senti que eu nem precisava mais continuar dando as aulas que eu estou dando todo sábado. Porque se não abrir o coração, não adianta. Jesus falou que se não tiver aluno, não é para mim dar aula mais. Se não tiver aluno, não é para mim dar aula mais. Jesus deixou bem claro para mim que ele não vai jogar moedas aos porcos. Então, vamos ver se sábado vai ter gente ainda para me ouvir. Se não tiver, não vai ter aula. E aí quem vai perder vai ser um monte de almas. Então, vocês estão vendo o quanto vocês são importantes, meus alunos? Vocês são importantes. Se não tiver ouvintes, não acontece. Não acontece a graça. Se não tiver os alunos, não vai. É assim que funciona. A divina vontade, ela quer correspondência. Ela quer espectadores. Se não tiver espectadores, ela não fala. Ela fica quieta. Então, prestem atenção e vigiem. Tá bom? Nos sofrimentos, 7. Nos sofrimentos e tormentos, refugiar-me no sacrário e calar-me. 8. Unir aos méritos de Cristo todos os sofrimentos, trabalhos, mortificações, orações, com o objetivo de obter misericórdia para o mundo inteiro. Isso a gente já falou na segunda aula que eu dei sobre os méritos de Cristo, as 24 horas da paixão, as mortificações, né, e tudo mais. 9. Aproveitar os momentos livres, ainda que curtos, para rezar pelos agonizantes. Tá vendo? Rezar pelos agonizantes deste dia é muito importante. 10. Que não haja um dia na minha vida em que eu não recomende fervorosamente as obras, né, do nosso trabalho, esse trabalho, né, esse trabalho que eu estou fazendo. Nunca ter consideração e respeito humano. Nunca ter consideração ao respeito humano. O que é? Pensar em mim. Sabe? Pensar em mim mesma. Nunca pensar em mim mesma. Respeito humano é isso, é respeitar a mim mesma. Os meus esforços, né, pensar só em mim, querer só pra mim, garantir pra mim o dom da divina vontade 100% e os outros, né, que se lasquem. Eu tenho que pensar nos outros, tá vendo? Ela tá falando aqui que não haja nenhum dia na minha vida que eu não recomende fervorosamente as obras da minha congregação. O que que é a congregação? É a comunidade. Da comunidade. Por isso que eu tenho o Hospital da Misericórdia, por isso que eu rezo todos os dias lá, porque eu fico rezando por vocês, rezando pelo mundo inteiro, rezando pelos agonizantes, pelas almas do purgatório, rezando pela comunidade, rezando pelo povo, pelo resto da humanidade. Nunca ter consideração comigo somente. Eu tenho que ir lá terminar de ler os livros do céu, ter os 100% do dom e tranquilo. Isso não vai me dar o dom. Esse egoísmo não vai me dar o dom. O dom só vai me dar, eu só vou receber o dom se eu corresponder e obedir. É a obediência que o nosso Senhor me pede. As luzes, né? A velocidade que Ele quer que eu leia o livro do céu. Ninguém vai ler o livro do céu sem o dom da divina vontade acontecendo. Ninguém vai conseguir. Ninguém consegue entender o livro do céu. Você pode até ler, mas entender, você não vai entender. Penetrar nos mistérios, penetrar nos segredos, penetrar nas luzes que Deus quer dar, que o Espírito Santo quer dar. O novo Pentecostes já está acontecendo desde quando Luísa recebeu o dom da Divina Vontade, em 1889. O dom de viver na Divina Vontade é o novo Pentecostes. É a iluminação das consciências. Não é um evento de que 5 minutos no final dos tempos, quando Jesus já vira em ira no dia da justiça para detonar. Fiquem esperando para vocês verem. Fiquem. E não vivam essa iluminação hoje através do dom de viver na divina vontade. Que
quanto vocês vão estar chutando para debaixo da cama, para debaixo do tapete, o pozinho do seu pecado, esperando para chegar até lá. Se chegar, você chegar, porque Deus pode chamar antes, e aí? Então você, meu amigo católico, que está por aí, nesses canais do YouTube, ouvindo tanto e acreditando tanto nas profecias de Nossa Senhora, mas não está lendo o livro do céu, não está andando na vontade divina, você não está fazendo a vontade de Nossa Senhora, desculpa aí, não está. Jesus fala claramente, né, a oração que ele quer é dos filhos da divina vontade nesse momento, ele não... As outras orações é só pelas próprias salvações de cada um. E olhe lá. É muito pouco. Ele quer os filhos da divina vontade rezando universalmente, em nível universal, conseguindo graças para a humanidade inteira. Ele precisa de você para ser um filho da divina vontade. Para isso, você precisa fazer o caminho, a jornada com Nossa Senhora no reino da divina vontade, ler o livro do céu e entender a vontade divina com as luzes do Espírito Santo, essa chama de amor que vai reinar dentro de você. Senão você não é um filho da divina vontade. E aí você não está garantido, você não está garantido mesmo. Só está garantido o filho da divina vontade. Os outros todos vão ficar jogando ainda pozinho para debaixo do tapete. Porque não vão estar dando a sua vontade humana para Deus. Ainda vão estar convivendo com vontade humana, vivendo na humanidade, rezando para se submeter à vontade de Deus quando ele vir. E te levar, e tiver que você passar pelo purgatório, passar pelo julgamento, passar por tudo. O filho da divina vontade não tem isso. Ele trouxe esse bem para esse tempo agora, para esse tempo do fim. E vocês estão ainda te questionando ainda se é mesmo o aviso. É o aviso, ponto final. O livro do céu é o aviso. É o oficial aviso de Deus para a humanidade. Façam a minha vontade assim na terra como no céu. É isso que Jesus quer. É a preparação da noiva, das bodas da noiva, preparação da noiva e da igreja. Quando ele chegar, a igreja já tem que estar pronta. Você é da igreja católica, apostólica romana? Você é da igreja de Cristo? Você se considera um filho de Deus? Então, agora é a divina vontade. Desculpa aí, não tem outro caminho. É só esse. É cumprir a vontade de Deus plenamente, ser um filho da divina vontade. Ah, Aline, mas só que a gente sabe que pode ser somente... A gente pode ser só um consagrado a Nossa Senhora humanamente. Não. A Nossa Senhora, ela está chamando todas as pessoas que são consagradas dela pelo método São Luís Maria de Montfort para serem filhos da Divina Vontade. São essas pessoas que entendem, são encaminhadas por ela, não é por mim. Quantas pessoas que vieram para mim através de Nossa Senhora? Não foi eu que fui atrás delas. Foi Nossa Senhora que trouxe elas para mim, para poder conhecer os livros do céu. Uau! É claro isso. Então, se você foi trazido por Nossa Senhora, olha o sinal claro que ela está dando para você de dar a sua vontade humana para ela. É para ela que você vai dar a vontade humana. É ela quem vai abrir a porta do reino da divina vontade para você entrar. E você vai ser um dos primeiros afortunados. Então, não joga fora essa oportunidade, tá? O filho da divina vontade já vai renunciar a todos os pecados, a todas as paixões. Então, ele já vai fazer esse processo de purificação antes. Não vai precisar esperar acontecer uma iluminação da consciência para acontecer. Então, presta atenção no que eu estou ensinando. Aqui, 11. Com ninguém ter familiaridade diante, né, das pessoas, firmeza, sempre firmeza benévola. Paciência sem limites. Eu preciso ter isso. Puni-las severamente. Eu puno as minhas amigas. As minhas meninas aí, que eu estou ensinando, elas ouvem mesmo. Carco feio mesmo. Se fez alguma coisa errada, eu falo que fez. Mas com punições, né, de oração e sacrifício de mim mesma. Porque eu tenho que ter paciência, eu tenho que ouvir, eu tenho que ter, né, explicar, eu tenho que tudo mais. A força contida nesse aniquilamento de mim mesma, na intenção dessas pessoas, dessas almas que eu estou formando. É para elas um contínuo remorso de consciência e se internecem-se dos seus duros corações. É para elas mesmo um contínuo remorso de consciência, porque continuamente eu estou dando exemplo. Eu que sofro quando elas arrumam confusão, né? E elas falam que às vezes é eu que estou arrumando confusão. Não estou arrumando confusão, não. Eu estou indo atrás para conseguir delas o melhor. É um exército. A formação dos filhos da divina vontade é um exército, gente. É um exército, vocês não têm noção. Como eu tenho que pegar no pé das meninas que estão caminhando comigo?
Como eu tenho que ser dura com elas. Nossa, é difícil. Mas só que tem que ser. Essa tem que ser. A presença de Deus é o fundamento de todas as minhas ações, palavras e pensamentos. A presença de Deus que está em mim é o fundamento de todas as minhas ações, palavras e pensamentos. Eu não penso mais por mim própria. Eu não faço nada da minha cabeça. Tudo é iluminação de Deus. É tudo palavras vindas do próprio Deus falando em minha boca. 13. Aproveitar toda ajuda espiritual. Colocar o amor próprio sempre no seu devido lugar, isto é, no último lugar. Fazer os exercícios espirituais como se eu estivesse fazendo pela última vez na vida. E dessa maneira cumprir todas as minhas obrigações. Então, todos os dias de manhã, né, eu faço todo o ato preparatório, faço o rezo terço, né, em comunidade. E depois faço os meus giros da alma, faço as chamas do amor e faço as 24 horas da paixão. Tem que ser todo dia, não pode falhar nenhum dia. Porque é a abertura das graças de Deus que vem através da oração. Então, use toda ajuda espiritual importante. Toda ajuda espiritual importante, né? Adoração ao Santíssimo Sacramento. Sempre. A missa. Sempre. Continuamente. Né? O Terço da Misericórdia. Continuamente. Dentro do tempo de Deus. Dentro do tempo da Divina Vontade que ela te obriga a fazer. Tá bom? Oh, como é belo o mundo espiritual. É tão real, em comparação com ele, essa vida exterior não passa de pura ilusão e fragilidade. Tá vendo? O resto é tudo fragilidade, é tudo confusão. Tudo confusão. É o 884, 885. Jesus, dai-me força e sabedoria para que eu atravesse esse terrível deserto. É bem preciso mesmo ter. Que meu coração consiga suportar com paciência. Nossa, como tem que ter paciência, meu Deus do céu. Como tem que ter paciência. A saudade de você, ó meu Senhor. Permaneço sempre em santa admiração quando sinto que vós aproximais de mim. Vós, o soberano daquele trono atemorizador, desceis até este miserável exílio, visitando essa pobre mendiga que nada tem de seu além da miséria. Não sei receber-vos, ó meu príncipe, mas vós sabeis que vos amo com cada pulsar do coração. Eu vejo que vos rebaixais, mas isso não diminui aos meus olhos a vossa majestade. Sei que me amais com afeto de esposo, isso me basta, embora nos separe um grande abismo, porque vós sois o Criador e eu a vossa criatura. No entanto, só o amor explica a nossa união. Fora dele, se torna incompreensível. Só o amor permite entender tão extraordinárias intimidades em que conviveis comigo. Ó Jesus, vossa grandeza me atemoriza, e eu permaneceria em contínua admiração e temor se vós mesmo não me tranquilizasseis. Vós me fazeis capaz de conviver convosco antes de cada uma das aproximações. Então, eu estou convivendo com Deus. A grandeza dele me atemoriza. Verdade, ontem eu tremi quando ele deu as luzes para mim. Vocês não têm noção do quanto eu chorei quando ele falou para mim que o livro do céu é o aviso. Ele falou, Aline, o livro do céu é o aviso. Eu falei, quê? É o aviso que a Nossa Senhora fala. É ela que trouxe esse aviso para vocês, o livro da Virgem Maria no Reino da Divina Vontade. O livro do céu foi eu que trouxe. É o céu que trouxe para vocês, os eleitos, para preparar a igreja. Uau! Eu falei, nossa, uau! Eu tremia desesperada. Eu não acreditei naquilo. Vocês estão entendendo, gente? O quanto que esse livro do céu precisa ser espalhado? Por isso que ele veio para esse tempo agora? É uma revelação particular? É sim. Mas é de Deus. É o aviso dele preparando a igreja. Nossa, e a Santa Faustina, ela abre espaço para esse dom de viver na Divina Vontade. E Nossa Senhora disse claramente, né, que ela seria a pessoa que ia preparar o mundo para a última vinda do seu filho, que seria terrível o último dia do filho. Nossa Senhora fala aqui em cima, que a gente já leu esse trecho, né? Que aqui, ó, a Mãe de Deus disse para ela, Nossa Senhora que disse, não, aqui, ó, tá? É, no dia 25 de março de 1936, tá? Disse para ela numa meditação.
Eu acredito mais na Santa Faustina do que qualquer outro vidente de que veio Nossa Senhora. Vocês podem ter certeza que eu acredito mais nela porque ela é filha da Divina Vontade. Os videntes, eles não falam que eles deram a vontade deles para Deus. Não falam. Por mais que a gente pense, ah, não, eles deram. Porque senão Nossa Senhora não teria aparecido para eles. Não sei. Eles não falam nada. Né? Até hoje ninguém se fala nada do Livro do Céu, ninguém fala nada da Luísa Picarreta, ninguém fala desse dom. Não sei, então. Né? Os videntes que estão vivos que eu tô falando, tá? Ó, como é agradável a Deus a alma que segue fielmente a inspiração de sua graça. Nossa Senhora que disse, ó. Ó, como é agradável a Deus a alma que segue fielmente as inspirações, a inspiração da sua graça. Eu ontem ouvi a inspiração. Eu sigo fielmente a inspiração da graça. Eu dei o Salvador ao mundo, e quanto a ti, deves falar ao mundo da sua grande misericórdia, preparando-o para sua segunda vinda. Quando virá, não como Salvador misericordioso, ele virá na sua segunda vinda, no dia da justiça, nesse dia do aviso lá, milagre, sinal, que tanto falam, de 15 minutos, aí que vai vir essa iluminação da consciência, que vai matar muita gente, que muita gente vai morrer de medo. Tá vendo? Presta atenção. Tá? Eu dei o Salvador ao mundo, e quanto a ti, deves falar ao mundo da sua grande misericórdia, preparando para a sua segunda vinda. Quando virá? Não como Salvador misericordioso. Ele não vai vir como misericordioso, ele não vai vir passar a mão na cabeça de ninguém. Ele já preparou os seus já estão prontos. O que ficar sobrando são pecadores. Então ele vai vir com uma ira muito grande para aqueles que não acreditarem no aviso anterior. No aviso principal, que é o Livro do Céu. Quem não fizer o caminho, nós vamos ser odiados porque nós vamos divulgar o Livro do Céu como aviso. Por isso que a tribulação vai vir contra nós poderosamente, a perseguição dos cristãos. Eles vão ter ódio atroz de nós, porque nós vamos falar para eles que a vontade humana que está escrito no Livro do Céu é o aviso para a humanidade, precisa se converter para o resto de uma vez por todas. Nós vamos ser odiados, mas a gente vai ter que passar por essa tribulação divulgando o aviso principal. Deus preparando a humanidade para poder receber o julgamento desse último dia terrivelmente. Então ela disse aqui para Santa Faustina, Nossa Senhora, quem disse, você está preparando-o para a segunda vinda, quando virá não como Salvador misericordioso, mas como um justo juiz. Você quer esperar vir um aviso para você passar pelo justo juiz que não vai ser misericordioso? Você é burro, então, desculpa aí, desculpa falar essa palavra, mas fala sério. Fala sério, pensa bem. É, você vai esperar então. O problema é seu, eu não vou. Eu não vou. E eu vou continuar falando que é o aviso sim, porque é o aviso sim, para os eleitos. É a preparação, é a luz que precisa colocar nas lâmpadas, das lâmpadas de todas as almas. Quem não tiver essas lâmpadas acesas, na hora que o justo juiz vir, quão terrível será esse dia. Nossa Senhora aqui, ó, falando, ó. Não virá como Salvador misericordioso, mas como justo juiz. Ó, quão terrível será esse dia. Já está decidido o dia da justiça. O dia da ira de Deus. Os próprios anjos tremem diante dele, desse dia. Fala às almas dessa grande misericórdia, enquanto é tempo de compaixão. Se tu te calares agora, terás de responder naquele dia terrível por um grande número de almas. Nada receis, ser fiel até o fim, eu me compadeço de ti. Eu sou a continuação da Santa Faustina. Eu sou a continuação de Luísa. Eu estou viva, uma filha da divina vontade, vivendo a vontade divina e falando para você que é ponto final. Se você não acredita, não posso fazer nada, mas é o aviso dos eleitos. O aviso que Nossa Senhora queria dar para a humanidade, para preparar a precursor, ela que é a precursora, é a Virgem Maria no reino da divina vontade. É o grande aviso, é o livro de ouro que ela falou para Luísa. Este é um livro de ouro, minha filha. Aqui eu conto segredos que eu nunca contei para ninguém. É o aviso. E o livro do céu é continuação desse aviso. É Jesus que trouxe toda a revelação do céu para a gente saber tudo o que precisa fazer, saber antes de morrer.
antes da gente fazer qualquer coisa, porque não dá para fazer mais nada além da vontade de Deus. Quem não fizer a vontade de Deus vai passar pelo justo juiz e aguenta firme aí, tá bom? Se não vai ser agora, vai ser na hora da sua morte. Não fique pronto para o justo juiz. Ele vai também, na hora da sua morte, ser o justo juiz. Você não precisa passar pelo julgamento mais, meu filho. Aqui, ó, Jesus falou para Santa Faustina, eu vou ler de novo, vocês duvidam onde está esse trecho da Nossa Senhora, está no 635 do Diário de Santa Faustina. Agora eu vou para trás aqui e vou voltar. Aqui, ó. Você não será julgada. É ele que fala, não é eu não, tá? Aqui, vou ler aqui para você aqui. Aqui, ó. No verso 131, no dia 4 de fevereiro de 1935, ela escreveu a mandato de Jesus. De hoje em diante não há em mim mais vontade humana própria. Não há em mim mais vontade própria. No momento em que ajoelhei para arriscar a minha vontade própria, renunciando à vontade humana, processo que você faz com a, Santa, com a Maria no reino da divina vontade, é esse processo que você faz no 31º dia, você entrega a vontade humana plenamente para Nossa Senhora, tá? No momento em que me ajoelhei para arriscar a minha vontade própria, como o Senhor me mandou, ouvi na minha alma esta voz. Ó, ela ouviu na alma dela a voz de Jesus falando: a partir de hoje, não tenhas medo dos juízos de Deus. A partir de hoje, não tenhas medo dos juízos de Deus, porque tu não serás julgada. E para Luísa Picarreta, ele fala claramente, muitas e muitas e muitas vezes, que as almas não vão ser julgadas. Não vão passar para o purgatório, vão para o céu direto. Que é impossível a divina vontade permitir que uma alma que vive na divina vontade seja julgada. Então, não serve para você esse dia do aviso que a Nossa Senhora fala. Esse dia do aviso que a Nossa Senhora fala é para a humanidade, é para os outros. Para você que é eleito de Deus, que está ouvindo esse áudio hoje, você, o aviso, é o livro do céu e a Nossa Senhora no reino da divina vontade. Amém? Jesus, eu confio em vós. Fiat, fiat, fiat.